Dá só uma olhada nesse desconto que esse produto teve dias atrás. E se você tivesse visto essa oferta quando ela apareceu? Provavelmente já teria aproveitado, não é? Para não perder mais nenhuma oportunidade assim, é só clicar no link que está fixado no primeiro comentário e entrar no nosso canal do WhatsApp. Lá a gente compartilha todos os dias as melhores promoções do mundo da beleza. Produtos originais com descontos reais de lojas confiáveis. É rápido, grátis e sem enrolação. Se você ama cuidar de si, mas não quer pagar caro, o lugar certo para você é no Achadinhos de Beleza. Então já sabe, terminou o vídeo? Vai no comentário fixado e entra para o canal, porque as próximas ofertas podem aparecer a qualquer momento.